Opa, como é que vocês estão? Os maiores bandidões do mundo, tudo bom com vocês? Continuação de uma obra que a gente já tem no canal. Se quiserem uma próxima parte, já sabem, né? No episódio anterior, o Prota começou uma missão de catar uns espíritos na floresta e depois de alguns dias só conseguiu pegar um, o espírito da Primavera Verde. Mais tarde da noite, o Prota fala que até agora capturou dois espíritos. Seguindo o espírito da Primavera Verde, ele capturou o espírito do Amanhecer Laranja. Essa manhã, Primavera Verde e Amanhecer Laranja capturou só dois espíritos nos últimos 5 dias. Ele precisa ir mais rápido. Seria uma maravilha se ele pudesse achar o espírito do Anoitecer Violeta, um espírito que aparece só de noite. Hoje também vai escutando barulhinho e o mato perto dele fica se mexendo. Pensa que tem um casal fazendo alguma coisa ali, mas já aparece uma mulher pedindo pra ele se acalmar. Viu o fogo e veio aqui achando que poderia se esquentar um pouco. E o Prota deixa, fala: senta aí, garota, tu tá perdida e cadê tua equipe? Ela diz que não tem equipe, veio sozinha. E o nome dela é Heong. E o nome dele como é? Prota fala: meu nome, hein? Me chamou de velho. O nome dele é Kang, pode me chamar assim, minha parceira. Ela escuta um barulho, fala que tem algo estranho chegando. O que eles vão fazer? A sua cápsula espiritual não está com ela. Prota fala: calma, Neng, nem precisa se apressar, só ficar sentada. Ele montou a fogueira de propósito para atrair esses caras. O espírito do fogo vermelho. Eles são um pouco maiores que o Karuna, mas são tão mansos quanto uma ovelha. E como muitos espíritos, eles não são uma ameaça aos humanos quando não são atacados. E olhando para os seus olhos, é óbvio que vieram aqui porque estão com sono também. Todo mundo já vai se sentando ao redor da fogueira. O Prota fala que se eles estão procurando um lugar para dormir, ei, quer dormir aqui dentro das minhas bolotinhas? O Jorginho de Fogo olha pro outro e fala: é, não tem lugar melhor, meu parceiro. E ele vai pegando esses espíritos também. Verde, laranja e vermelho. Finalmente conseguiu pegar 3. E a Hyong só olhando, falando: caramba, olha esse cinto dele. É uma cápsula espiritual. E a cor também foi mudando aos poucos. 3 espíritos. Conseguiu uma recompensa por fazer isso agora. Bênção dos espíritos. É um tipo de escudo que ele ganha. Isso poderia ser útil em bloquear ataques mágicos surpresas. Só que é apenas efetivo contra feitiços de baixo e médio nível. Mas considerando que o número de elementos que ele pode bloquear foi aumentando com cada tipo diferente de espírito que ele coleta, esses efeitos faria qualquer feiticeiro que lutar com ele se morder de raiva. A Hyeong já fica pedindo pra tocar no cinto dele, mas o Prota fala que não, tá de sacanagem. Ela fica perguntando como pode uma cápsula espiritual ser tão pequena. Prota fala que vai vigiar, então ela pode dormir. Nem dá bola pra ela. Uma vez que ele capturar 3 espíritos, o cinto vai revelar suas verdadeiras habilidades. Seria obviamente melhor se ele juntasse todos os tipos diferentes de espíritos. E tem muita baboseira sobre o quão grande ele é nesses papéis que ele trouxe. Primeiro, esse cinto foi criado pensando apenas em espírito de baixa classe. Então os únicos métodos escritos são para capturar espíritos de baixa classe. Os próximos espíritos são o espírito da luz branca, o espírito da sombra preto. E aqui fica Hyeong, apenas dormindo e se tremendo de frio. Venta, o espírito da luz branco, e Shaders, o espírito da sombra preta. São ambos muito mais raros que os outros também. Devido ao seu temperamento agressivo, ele precisa primeiro cansar eles. Só assim ele pode capturá-los, então tem que ir devagarzinho. Por último, ao contrário dos outros que são dóceis, Venta e Shaders saem das suas tocas para matar pessoas. E aqui tá um grupo de Cleitinho chegando no campo de flores. Fala que aquilo são os espíritos. Eles estavam escondidos aqui esse tempo todo. Como você encontrou esse lugar? E aqui tá o gordinho que foi pego pela bola antiga. Fala que quase morreu pra chegar aqui. Por isso vai explicar depois. Ficam dizendo que vão capturar eles rápidos e voltar logo. Mas o Cleitinho fala: olha, ela tá vindo pra cá. Mas parece que não é muito perigoso. Provavelmente tá de boa. Certeza que só querem cumprimentar eles. E a SP
espiritozinho já vai puxando ele, falando, vem meu Neng, vem comigo, eu sou a Tintin do Peter Pan. E ele, sem entender o que está acontecendo, foram seguindo, o espírito estava guiando eles, era o que eles estavam pensando, e eles não pareciam perigosos, mas mesmo assim ainda estavam um pouco apreensivos com aquilo, mas do mesmo jeito continuaram achando que seria tranquilo. Do nada, ele já sentiu uma queda e foi desmaiando no chão, falando, ué, por que carambas eu caí? Fala, me ajuda aqui, meu Neng, eu tô me sentindo meio mal. Mas o seu amigo tá com um sorrisinho todo maligno, falando, caiu de quatro, foi. Nessa hora, o Cleitinho sentiu terror. O seu amigo estava todo transformado e sem seus olhos, na sua forma demoníaca. Enquanto isso, no outro dia, continua tentando capturar os espíritos. Mas a Hyeong já fica gritando e ele manda ela parar com essa merda. Ela vai ficar assustando tudo que tem perto dele. Mas a Hyeong continua reclamando, falando que é normal se assustar com fogo na árvore. Mas o Proto fala que ela não mataria alguém porque está assustada, certo? Ele está querendo pegar os bichos e manda ela calar a merda da boca. Na frente dele já vai aparecendo o Relampaguinho, o Pikachu, o espírito elétrico Chapatais. Ele já fica perguntando quem são os dois, meu parceiro. E tá aqui, apenas paradinho. No manual do Gris, fala que o jeito de capturar o Chapatais era diferente. Tem que perguntar se pode ajudar ele com alguma coisa. E o Chapatais perguntando, tu quer me ajudar, meu parceiro? Ele realmente acha que pode fazer isso? Nem sabe o que pediria pra ele, mesmo assim quer tentar, certo? O Prota disse que, julgando a resposta da sua pergunta, deve ter realmente alguma coisa em que possa ajudar, não sabe o que é, mas pode tentar, vai ajudar o quanto for preciso. E o Chapatais falou, meu Neng, então tá bom, vou te levar pra onde eu preciso de ajuda. Os Chapatais são poucos espíritos que podem conversar e eles têm muita preocupação. A maioria deles são tribais, mas vão te seguir se você resolver aquilo. O manual recomenda para capturar depois de resolver uma dessas preocupações. E a Hyeong perguntando que merda é tudo isso. Chegaram num buracão. Mesmo depois de correr tanto atrás daquele pequeno, nem conseguiram acompanhar direito. Será que ele está aqui dentro? Essa preocupação, qualquer coisa que seja. Mas o Chapatais fala que sim, meu parceiro. A preocupação dele está do lado de dentro. E o Prota falando que precisa descobrir o que é. Tem que resolver os problemas, mas já vai usando a sua bolota negra, não vai desarmado. Fala que isso definitivamente não é uma preocupação tribal como ele pensou. Na frente dele vai aparecendo um grande Yeti, o famoso Pé Grande. Um monstro bípede imenso, com o corpo totalmente coberto em pelo branco. A Hyeong pergunta se não é perigoso. O Prota fala que seria, mas se fosse um Yeti ordinário. Aquele Yeti está sendo controlado mentalmente. Espírito Índigo, congelante Froze. O Chapatais fala que o Froze é do mal. Ele não está se mexendo mesmo depois de falar para ele sair do território dele. Mas só o Froze é desse jeito. O Prota fala que supõe que o Yeti seja um bebê nos olhos do espírito. Pergunta o que gosta que fizesse com isso. O Chapatais manda ter uma batalha de força contra o bebê do Froze. Ele é fraco, então não pode derrotar ele no mano a mano. A Hyeong pergunta se quer ter uma batalha de força contra aquilo, tipo uma queda de braço, tá de sacanagem. Mas o Prota fala que tá bom, tá certo, eu te ajudo, se eu puder colocar outra condição. Se derrotar o Froze, ele também deve me conceder um pedido. O Chapatais fala que tá bom, vai perguntar pra ele se ele aceita. A Hyeong nervosa, falando pra ele esperar um pouco. Realmente vai lutar contra aquele Yeti gigantesco. Manda ele pensar um pouquinho. Achou que ele conhecia mais os espíritos. E o Prota só pensando que ela é muito barulhenta, chatona. Mas o Chapatais fala que ele aceitou os termos. O Froze deve achar que seu bebê nunca perderia contra ele. Mas pra falar a verdade, também acha que ele não vai vencer. Me desculpa por isso. Mas o Prota manda ele relaxar, meu Neng. Se ele vai usar o bebê dele, também vai usar o nosso bebê. Quer dizer, o nosso amigo. E o Jamed com raiva falou que não acredita. Que precisa ficar participando de algo patético assim. Enfim, me dê a sua mão aí, bebê. Vai enterrá-la no chão. O Yetizinho tá aqui se tremendo. O bicho parece que tá passando fome. Já começa a contagem. Um, dois, os dois já começam a usar toda a sua força. O Yetizinho já tá tremendo.
e o pedaço de pedra que tá a mão dos dois vai rachando uns poucos. Mas mesmo assim, o Jamed, o homem usa o Sulk e abusa dele. Pergunta se não precisa ficar prolongando essa merda. Mas o Proto dá só aquela balançada, fala, não, Neng, ganha logo. E com apenas um movimento forçudo, o Jamed já vira com tudo pobre Yeti. E literalmente enterra o bracinho dele no chão. E o Proto tá falando, pô, Neng, tu precisava ir mais com calma, hein? O cara quase quebra o braço dele ali. E o Chapataz já vai agradecendo por ter tirado a sua preocupação. Como prometido, vai ouvir um pedido, qual é? O Prota fala que é simples, venha comigo a partir de agora. Já que espíritos não podem quebrar promessas, se ficarem tristes ou não, não se importa. Eles têm que aceitar. E os dois já vão entrando no seu cinto de cápsulas. Três espíritos trocaram para cinco a partir de agora. Com isso, vai aumentando mais ainda as suas habilidades. Ele ganha mais 10 de inteligência. O maguinho chega a ficar feliz com isso. O Yeti, depois que perde o controle mental, já sai correndo, falando, corre, Berg, monstro! A Hyeong fala que o cinto dele tá brilhando e fazendo barulho novo, hein? É incrível! Ela tá tentando pegar no cinto do homem. Agora que ele capturou dois espíritos mais agressivos, o resto vai ser molezinha. Pergunta dela por que ela não tá capturando nenhum. A Hyeong diz que é porque quebrou a cápsula que ela recebeu. Ela já está muito fundo na grande floresta. Então estava pensando em voltar com ele. Realmente é perigoso tentar escapar da grande floresta sozinho. Acha que é por isso que ela estava planejando ir embora com ele até conseguir sair em segurança. É um motivo até que plausível. O próximo objetivo provavelmente é em algum lugar perto dessa correnteza. E lá na frente já tem os espíritos da gota de água azul. Diferente dos Chapataz, eles não vão lhe pôr em perigo. Os espíritos de água já ficam olhando pra ele, falando, qual foi, meu Neng? Tá parecendo um francês. Toma uma jatada de água na cara. Ele tem algumas opções. Matar os bichinhos, sair do riacho ou brincar com eles. O Prota aceita a opção de brincar e começa a tacar água em todo mundo. E a Hyeong lá de longe, sem entender, falando, ué, eu tinha certeza que ele ia ficar brabo e ia tacar aquele ogrão pra sentar porrada em todo mundo. E depois de brincar um pouco, o Prota pergunta se os espíritos de água querem vir com ele. E eles aceitam. E ele já vai coletando o espírito azul, cada vez mais tá completando sua paleta de cores. E de noite, a Hyeong fica perguntando se ele tem sobrinha ou sobrinho. Ele brincou tão gentilmente com os espíritos. O Prota fala que é um órfão, e brincar com as crianças mais novas do orfanato era o que ele fazia bastante. Não era como se ele fosse tão bom assim em ficar de olho nela. Ele já fez várias crianças chorarem enquanto a gente brincava, por causa do seu rosto assustador. Se fosse fácil, ele teria consertado o seu rosto muito tempo atrás também. Começa a ver umas mensagens, e a Hyeong falou que naquele bilhete, o que ele planeja fazer a partir de agora. Mas o Prota fala, calma aí, minha Neng, calada, tem alguma coisa acontecendo. Já vem chegando um Sasuke Emo da noite. O Prota fala que ele, o Noite Violeta, ficou acordado diversas noites, já que não tinha certeza de quando ele ia aparecer. Achar ele foi a parte difícil. Agora vem a captura. Já pergunta na lata, falando qual foi, tu vem comigo ou não? E o Sasuke da noite, emo introvertido, fica se tremendo. É difícil encontrar ele, mas o fácil é capturá-lo. Ele já aceita na mesma hora. O introvertido não sabe dizer não. E a Hyeong continua olhando pro cinto dele, falando, tá tudo bem? O bicho tá todo loucão e rodando. Nessa hora, um grande feixe de luz vai saindo no meio da floresta. Ele juntou a energia de 7 espíritos, tá cada vez mais aumentando suas habilidades. Ele ganha mais 15 para todos os atributos e uma barreira que vai mudando conforme ele absorve mais espíritos. Não é como se fosse um cinto ordinário logo de cara, mas agora realmente tá parecendo um tesouro. Fala que pede desculpa. Quase o cinto parecia que explodir, mas ele não sabe muitas coisas ainda. A Hyeong fala que achou que era apenas uma cápsula qualquer, mas como tu conseguiu uma coisa dessa? O Prota fala, bom, deixa isso de lado, mas eu queria te perguntar uma coisa. Como foi que tu conseguiu esses machucados? A Hyeong começa sua história triste, dizendo que foi naquela noite. Depois dela chegar na floresta, ela estava um pouco nervosa, já que quase não tinha capturado espíritos. E por causa disso, a gente decidiu ir mais fundo ainda. Quando estava no caminho, estava com a sua amiga. A gente se encontrou sem querer, mas já que estavam na mesma situação, decidi continuar juntas.
e deveria ter prestado mais atenção no meio do caminho. Nunca achou que encontraria um monstro na grande floresta daquele jeito. De alguma forma conseguiram derrotá-lo, mas ela não sobreviveu. Como pode ver, acabou assim, e a sua amiga já era tarde demais. Ela tentou me dizer algo em seu suspiro final. Então, acha que não conseguiu ouvir direito, já que estava nervosa. É tudo minha culpa, certeza que foi isso. Prota fala que não dá pra saber o que ela contou. A única coisa que você pode fazer agora é pensar positivo. Ela pode querer falar que não foi culpa sua, que você era uma boa pessoa. E a Hyeong perguntando como assim era, pô. Quer dizer que eu não sou mais uma boa pessoa? E o Prota diz que nem vai comentar mais nada, pô, esquece isso. No outro dia, ele já vai perguntando se ela sabe o caminho. A Hyeong fala que sim, ela se lembra um pouco. Os espíritos são bem tranquilos por natureza. Então, eles não trocam de território sem motivo algum. Isso é subjetivo. E o Prota diz que arqueiros normalmente têm uma habilidade de rastreio. Tem certeza que ela vai encontrar o caminho logo logo. O caminho para o habitat do oitavo espírito. Quando estava conversando ontem, a Hyeong falou que sua amiga lhe disse que ela viu espíritos brancos. Isso pode significar que deve ter 8 espíritos que atravessaram quando a pedra de barreira se quebrou. Um espírito branco. Ela está falando do espírito de luz branca. Ela tem uma noção de onde ele deve estar. Não é muito longe daqui. Se ele tiver interessado, eles podem dar uma olhada no efeito bônus do arco-íris. O efeito diz que vai continuar mudando conforme ele absorve mais espíritos. Ainda não desapareceu. Deve significar que esse cinto ainda consegue absorver mais coisas. Venta e Shades são espíritos perigosos que tentam matar as pessoas. Se ele conseguir melhorar mais os efeitos do seu item, vale esse risco. Vai chegando mais de noite ainda. A Hyeong fala que é aqui, ó, tá vendo? Então, eles realmente existem. Te encontrei, Venta. São espíritos Tintim de fada. O Venta e Shader são diferentes dos outros espíritos. Eles são bem especiais. Primeiramente, por conta da energia que eles têm no corpo. Segundamente, já que o Venta tem um problema de consumo de energia. Se eles não ficarem sugando energia de outras criaturas, eles ficam fracos. Afinal de contas, as criaturas com energia mais fácil de se consumir são os humanos. E tem umas pessoas sentadas só de boa, no meio das flores, como se não tivesse acontecendo nada. E a Hyeong já fica perguntando se ele conhece esses caras. Mas o Prota fala que não, mas lembra de ver eles. Eles eram um grupo de pessoas sussurrando atrás dele quando ele estava recebendo cápsulas na mesa de recepção da torre. Eles davam uma má primeira impressão, mas pareciam pessoas normais. Eles não eram como a guilda Predador. A Hyeong fica perguntando se ela pode se aproximar deles. É mais rápido que ele. Ela vai dar uma olhada e volta rapidinho. Mas se ficar perigoso, ele pode dar uma ajuda. Ela já vem toda correndo como um rato, mas acaba pisando num galho e fica com medo dos espíritos. Mas o Venta nem liga e fica só voando como se não fosse nada. E o Prota acha suspeito. Mesmo que ela tenha pisado num galho, o grupo de Venta não está se aproximando. Ela alcança e eles ficam conversando por tempo. E a Hyeong só gritando, falando: Kang, vem aqui, pô, é seguro. Além do mais, não parece que os espíritos brancos estão atacando. Nessa hora, o Prota fica só de cantinho atrás do pau, falando: recuso, minha parceira, porque aí é perigoso. E a Hyeong pergunta como é perigoso, eu acabei de chegar aqui. Ela não foi atacada. Mas o Prota fala, é mesmo, é? E por que tu não tem uma sombra? A Hyeong fica perguntando o que ele tá falando. Por que ele tá tão estranho? Será que ele bateu a cabeça? Aqueles espíritos brancos com certeza não são dóceis. Eles podem não ser excelentes na caça, graças aos problemas biológicos. Mas eles ainda são perigosos que procuram matar as pessoas. E o líder deles que atrai presas, Shaders, pode roubar a aparência dos outros. É raro acabar encontrando Shaders, mas tem duas maneiras de encontrá-lo. No Minecraft, mentira, pô. A primeira, você pode encontrar um quando um membro de facção fraca se separa por um tempo. Nessas circunstâncias, o Shaders vai roubar o corpo e memórias da facção antiga. Ele imita o corpo de forma inteligente como um papagaio, e de forma alguma é um ator ruim. Então Shaders finge ser um membro da facção liderando o resto da facção para o grupo da Venta, pronto para matá-los. 2. Talvez você encontre um Shaders quando viaja sozinho. Se a pessoa viajando sozinha é mais fraca que o Shaders, ele vai matá-la na hora. Mas se elas parecerem mais fortes que ele, ele vai roubar a aparência de um corpo e vai tentar construir uma amizade e trazê-los até aqui. Me responda aí, meu parceiro.
quando foi que a Heeyoung morreu. Mesmo assim, o Shader fica fingindo ainda, falando que por que tá agindo desse jeito? Mas desiste, vendo que não vai funcionar. Fala que poderia parar de me assustar, meu nobre. Uma aparência toda horrível, parecendo a Momo. Ele se lembra de ouvir algo antes de entrar na floresta. Os magos disseram que pessoas desapareceram. No final, a culpa é do vento e dos Shaders por causa de caçar as pessoas. Porém, se ele fosse muito vigilante, o cruel e inteligente Shaders teria percebido e fugido. É por isso que fingiu acreditar. Se abriu pra ele, como se não soubesse da sua existência. Ele também fingiu não perceber a sua falta de sombra esse tempo todo. Os Shaders não têm sombra. Assustador, mas só porque eles não têm sombras não significa que pode chamar a atenção deles. E você não vai conseguir chegar no grupo do Venta se acabar fazendo ele ir embora. Então, se a pessoa além desse bilhete não é ele, se fosse forte o suficiente para pôr a mão nesse bilhete, então provavelmente é forte o suficiente para capturar um Shaders por conta própria. É isso que tá escrito nas informações. E aqui tá o Shaders. Não tá muito boa a renderização, não. Ainda fica dizendo que achou que ele tinha dito que ela era uma boa pessoa. O Prota manda ela falar direito primeiro, tá errado. Ele especificamente disse que ela era uma boa pessoa. A morta Heeyoung provavelmente sim era uma boa pessoa. Mas ele não é nada mais que um nojento fingindo-se ela. E o Shader falando, qual foi? Você me enganou desde o começo, que ousadia ser humano canalha. O Prota fala que ele é muito confiante para um papagaio fingindo ser uma pessoa morta. E o Shader falando, confiante, não é? Só com essa habilidade de imitar os outros, ele enganou tantos aventureiros. Ele sequer sabe quantas pessoas ele já matou esse tempo todo. É tarde demais. Logo, logo, vai se juntar com as outras pessoas. E o Shaders começa a sugar todas as almas do demônio, como se fosse no supernatural. Fica falando pro Kang que ela tinha uma energia tão fraquinha, que tinha um gosto horrível. Mas qual é o gosto dele? Se pergunta como ele vai satisfazer todo mundo. Mesmo se tiver um gosto ruim, vão comer até os ossos. E o Prota só aqui, falando, nossa, vai me comer até os ossos. Gostei. Ele não falou isso, mas queria. E o Shaders continua se transformando, falando, vem cá, me dê a sua energia. Eu quero chupar tudo. Começa a sugar todas as fadinhas ventas e começa a sua transformação especial. Falando que vai gravar essa lição no fundo dos seus ossos. Esse poder lamentável que ele tanto confia não é comparado com a gente. O Prota só vai usando sua bolotinha de invocador e já invoca o Karuna também. O Karuna é tão habilidoso que ele consegue segurar as sombras. Mas o Shaders fala que é a primeira vez vendo isso. Mesmo assim, não tá esquecendo de nada. A noite pertence a ele. Ele realmente acha que pode enfrentar o espírito sombrio negro à noite. E o Karuna falando, mestre, é perigoso. Se afasta aí, meu parceiro. O Prota fala que é verdade. Acha que essa distância deve ser mais que o suficiente. E o Shaders fica com raiva porque ele tá sendo muito arrogante. Mas o Karuna continua apenas rebatendo todos os ataques. Mas o Shaders fala que ele não é nada mais que uma invocação de um humano. Quanto tempo ele acha que vai continuar aguentando? Mas o Karuna entra na primeira fase e já vai indo para a segunda. A luz da lua já está nessa fase. É óbvio que a proficiência da habilidade aumentou. Com o aumento de atributo, o Karuna pode chegar na terceira fase bem mais rápido. Ele entra na fase da lua cheia e continua cortando as sombras. E os Shaders rindo, falando que isso é tudo que ele tem. Isso não é nada. Vai rasgar o corpo dele em pedacinhos também. Ele se prepara para usar a absorção de energia. Começa de novo a sugar todos os ventas. E sua transformação mental vai começando. Mas o Prota fala que era isso mesmo, pô. Tic-tac. Teu tempo acabou. O poder de Shaders fica instável. E ele começa a passar mal, perguntando qual foi, né? O que tu fez comigo? E o Prota pergunta se ele não tinha gostado do chocolate quente. É por isso que você não pode beber facilmente? Algo que um estranho te dá, meu parceiro. Ele deu um solvente espiritual, como escreveu no seu bilhete. Não deve ter sido difícil enganá-lo, já que ele gosta de coisas doces. O Shaders vai receber dano de volta só de existir agora. Todos os ventas vão sendo cuspidos porque ele bebeu um chocolate batizado. E o Prota só agradecendo o Gris por ter dado aquele bilhete pra ele. E o Shaders falando, calma aí, pô, espera um pouco. Não me mata, por favor. Eu prometo te servir se me deixar ficar vivo. Ele também sabe, espíritos sempre precisam manter suas promessas.
Ele pode confiar nele, pô, é sério. E o Prowl tá falando, qual foi, meu parceiro, sai fora. Já pode vir pra dentro, meu Nengui. Começa a usar sua bolotinha pra sugar os dois, o vento e o Shaderis. E o Shaderis fica puto falando que ele vai se arrepender. Ele não vai deixar ele sair impune. Algum dia vai fazer ele se arrepender disso. E o Prowl tá falando, negativo, Nengui, cala a boca e entra na bolotinha. Ele consegue capturar as 9 energias dos espíritos. Fala, que espaço é esse? Porque ele está como se fosse no céu. Todas as energias estão se reunindo na sua frente. Todos os espíritos que ele reuniu estão brilhando como se fossem estrelas próprias. Ele conseguiu os 9 espíritos. Ele criou um item que não existia nesse mundo. Recebeu o título especial de dono de um item incomparável. E acabou.